Aventura, mas quando começo de relacionamento, não se aventura? Vocês nunca entraram numa roubada? Não, até hoje a gente se aventura. Você acha que viajava? A gente morou numa roubada. A gente viveu anos numa roubada. Qual? É mesmo? É. Qual? Na frente da casa do jacaré, era foda, cara. Ah, nesse sítio? Do lado do assassino. Do assassino? É, ali era o meu. Jardim Guarapiranga, ali era a barra pesada. Ah, é? É. A gente chegou um dia lá, tinha uma craqueira dentro da nossa casa. Jogando pedra nos nossos cachorros. Jogando pedra nos cachorros. Jogou chinelo em mim. A gente saiu. Casaco. Tá dominou o lugar. Não, eu falei, você tá louco. Aí ela saiu correndo jogando os chinelos da gente. Ela ficou jogando as coisas. Cara, filha, pega teu chinelo aí. E vai embora. Mentira. Ah, não, ali. Não, nessa época pegava, a gente tava, meu, os dois boladaço, né? Porque a gente tava no auge do Muay Thai. Só treinando todo dia. Meu, a mulher olhou pra gente, saiu correndo jogando as chinelas na gente. Nossa. E vocês ficaram 5 anos. Sim. Não tinha filhos? Tinha. Já tinha? Já. Os duas crianças. Já os dois? A Lori nasceu lá. É. Nasceu na roubada, tadinha. Mas não é. Mas essa era do Embu? Não. Não, o Embu era não. Sítio. O Embu, essa a gente, era perto da a represa gente casou e foi morar no Embu. É. Que a gente aí tava... depois a gente mudou pra Interlagos. A gente já mudou 11 vezes em 20 Nossa. Anos de casados. Nossa. 11 vezes. 11 vezes. Vocês gostam de uma mudança? Né? Não. Gostar a gente não gosta. Eu mudei tanto. Mas às vezes... Tudo no braço, viu, Rafael? É? A maioria eu no braço. Eu mudei muito com a minha Nossa, mãe. Nossa, a gente mudava e tinha que limpar a casa toda, pintar. Pra caralho. Que a que entrou e a que saiu, né? Sim, entregar direito. Inclusive, a gente vai largar a música e vai abrir uma empresa Nossa. De transportes de mudança. E reforma. De mudança e, meu, limpeza de casa. É, né? Porque, pô, dá um know-how, que né? Pariu. Porra. Cara, que legal. Não, e já que legal que... coisas. Que essas são coisas também, essas grandes transformações, são provas também, provações pro relacionamento, né? Sim. Pra caralho. Porque realmente. Quando a gente começa um namoro... Você tem uma dinâmica, que é aquela dinâmica do namoro. E claro, independente se você casa ou não, o tempo vai mudando a dinâmica. Sim. Sim, né? Não, e essas transformações que são as provações, né? Porque... E essa é a nossa parceria, né? Porque a gente foi do luxo ao lixo rapidinho. Entendeu? Sim. Que legal. Então, que legal que manteve. E permaneceu, né, firme e forte. Da época que eu cheguei, só eu permaneci, né, Ben? Firme e forte? Como assim? Ué, quando eu conheci o Luiz, estavam todas as esposas do camarim, né? É. Todas. Como assim? Ué, da banda, tudo... Tá. O dia que a gente se conheceu... Só a Fê permaneceu. É. Esposa, casada. Tá, agora que entendi. Com entendi. Sua espada. É. Isso. Entendi. E daquelas esposas que daquele dia lá já se pararam. Foi. Ixi, teve uns que passaram já por 3, já. Sério? Sério. É você mesmo. Para, mano. Pra começar não, aqui. Ele tá falando como se fosse o primeiro Nossa, casamento, que né? Nossa, que absurdo, né? Procura isso. Inclusive você, né? Para, esse é detalhe. Ah, é. Pra começar que eu nem tava nesse camarim. Não tava mesmo, então. Que era o camarim do Xamã. Ah, mas tudo bem, tá ali. Não, achei curioso essa coisa de casal, de resiliência que eu tô falando. Então, desse grupo enorme. É. Né? Sim. Permanecemos aí, cara. O que eu falo, né? É um... Como é que fala? Olha, eu vou falar que de todas as vezes, as maiores dificuldades que a gente passou assim, não teve um dia que eu falei, hoje eu quero me separar do Luiz. É? Ah, é. Nunca, sério? Nunca, desses 21 anos, assim, é lógico que a gente briga, a gente fala, ai, né, fala aquelas coisas, mas assim, interior, no, dentro de mim, ir nunca... embora mesmo? Real, nunca. De querer real, de né? Querer. De querer. De comprar passagem. É. Né? Como de pode, fazer a né? mala, né? Não, fazer a mala já fez. Esse daqui fazer é o meu rei de fazer a mala. Ah, mentira. Fiz muito a mala. Nossa, fiz mala pra caralho. Hoje em dia não faço lá. Mais. Não, faz tempo que ele não faz a mala. Lu, você brigava em fazer a mala? Fazia a mala. Nossa. Faz um bem, né? Acho que tira um pouco o fogo. Não, no fim eu falei, vai, eu muda aí, por favor. No vai lavar uma louça, no fim vai. Eu comecei a...
a fazer a mala e aí eu já tinha uma estratégia. Eu botava as roupas velhas na mala e já depois já dava as roupas velhas. Né? Virava uma estratégia pra arrumar o armário. Deixa eu arrumar uma briga pra arrumar o armário, vai. Boa. Boa. Ai, jogar as roupas fora. Eu adorei o Luiz fazer a mala, gente. É. Ai, mas eu entendo a necessidade dele de explodir, né, Ben? É. É. A gente tem que entender também as necessidades, né? Sim. Às vezes ele aguenta uma boa também, né, amor? Sim, sim. Muito bom.